Olha só o cara aqui, o grande Jorlan. Presta atenção, pessoal. Olha o cara aqui de novo, esse cara é sensacional. Presta atenção, o que que aconteceu? Olha o cara, casca grossa demais, sou fã. Pera aí, não, pera aí, deixa eu explicar. Olha aqui, opa, o que que aconteceu? O Jorlan Vieira veio aqui no meu canal e comentou no vídeo que eu fiz dele com o Brent Warren treinando bíceps e tríceps, um dos melhores treinos que eu já vi na minha vida, na Smart Fit. Ele veio, comentou, produção, coloca o comentário aqui do lado. Ele comentou, fiquei felizão pra caramba, printei o comentário, joguei no meu Instagram. Aliás, vai lá no meu Instagram, nós fazemos lives falando sobre divisão de treino, macetes, coisa e tal. E eu printei, postei, tá, o Instagram tá aqui, tudo aqui na descrição, tudo que eu falo tá aqui na descrição. Eu printei, postei no meu Instagram, ele foi lá, produção coloca aqui, ele foi lá, comentou, começou a me seguir, eu já seguia ele, enfim. Mas eu já tinha feito uma coisa antes, porque este vídeo aqui, deixa eu soltar aqui, ele faz uma execução épica na remada barra T. Se vocês não conhecem, ele faz... Deixa eu dar uma adiantada. Aqui, ó. Deixa eu... Pera aí. Ele faz nada mais, nada menos do que 20 repetições aqui nessa remada com 140 quilos. Aí presta atenção. Eu já tinha feito um negócio antes dele comentar e eu ficar felizão com os comentários dele no meu YouTube, no meu Instagram. O que que eu fiz? No vídeo, que eu espero que esteja aqui na descrição, produção, coloca o vídeo aqui na descrição, deu fazendo o react deles, do Jorlan e do Brent Warden, lá na Smart Fit, fazendo bíceps e tríceps. Nos comentários desse vídeo, um inscrito do canal, agradeço, muito obrigado pelos comentários nesse vídeo, um inscrito do canal comentou assim: Maurício, faz o react do Jorlan nesse vídeo aqui, fazendo 20 repetições com 140 quilos. Eu falei, opa, vou procurar esse vídeo. Procurei, achei, ele está aqui, né? Aí é o seguinte, para falar sobre isso daqui, com prioridade, com autoridade, que eu vou fazer o react desse vídeo, eu pensei assim, pô, eu tenho essa remada aqui na minha academia, eu vou meter 140 quilos também, vou ver quantas eu consigo fazer para ter condições de falar sobre isso daqui, entendido? Aliás, eu até postei no meu grupo do Telegram, pessoal, grupo Telegram tem vídeos exclusivos, tá? Os vídeos exclusivos com dicas de treinos estão fixados no topo. Tá aqui na descrição, entra lá, é grátis, vídeos exclusivos. Eu joguei uma enquete lá no meu grupo do Telegram, falei assim, pessoal, eu vou fazer um react de uma execução do Jorlan, que ele faz 140 quilos, 20 repetições. Meti 140 quilos também aqui na minha remada barra T. Quantas repetições vocês acham que eu fiz? Eu coloquei lá uma repetição, 3, 8, 12, 20. Pô, a maioria disse que eu fiz de 12 a 20. Muito obrigado, pessoal. Eu fico feliz de vocês confiarem tanto assim em mim. Mas enfim, vamos à minha execução. Depois eu vou voltar nesse vídeo aqui, tá? Para ter condições de falar sobre. Beleza? Vamos lá e eu já volto. Estamos aqui no campo de batalha. 140. Para falar do Jorlan, eu tenho que experimentar. Não tem jeito, né? Para ter autoridade do que eu falo. Então vamos experimentar. Faz tempo que eu não pego 140. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis anilhas de 20 quilos. Seis anilhas, tá meio tonto, peraí, de 20 quilos, 120, 130, 140, mais duas de 10, vamos lá, vamos ver quantos que sai. Eu tive que encostar na parede e eu vou ter que colocar os pés bem aqui na frente para não, para conseguir fazer, vamos ver. Lógico, straps, straps. Caramba, o que que eu fui me meter, viu? Cara, mas peraí, um pouquinho de desafio às vezes é bom, é bom. Vamos ver quantos que sai. Cara, eu acho que não vai sair três.
Mas eu vou ter que experimentar. Nossa Senhora! Peraí, deixa eu aqui. Aqui ele começa o regaço. Peraí, a gente vai ver esse vídeo inteiro. Eu vou até voltar aqui. Pessoal, vocês viram aí, tá? Para aqui, Jorlan. Vocês viram aí. Eu fiz 7 repetições com 140 quilos. Deixa eu falar uma coisa para vocês. A minha hemorroida não saiu de dó. Eu fiquei imaginando depois a minha hemorroida lá falando assim, cara, eu vou sair, eu vou sair. Aí imagina ela pensando assim, cara, é muita humilhação pro Maurício. Então, dessa vez passa, eu vou ficar aqui dentro. Pessoal, é um negócio assim cabuloso. Aí vem o cara, a gente vai analisar aqui. Ele faz 20 repetições. Eu fiz 7. Presta atenção. Eu acho que vou começar com o React. Quando chegar na remada, barra T, com a execução dele. A gente vai falar sobre tudo isso daí. Então, olha só, esse vídeo é sensacional. Olha o Jorlan, cara, Jorlan, vocês vê, ó, vocês vê ele assim, mas ele tem um coração enorme, é, cara, maravilhoso. Então, ele começou aqui, olha aqui, olha aqui, ele começou aqui com um levantamento terra voltado para a lombar. Um levantamento terra que vai no contexto de um treino de dorsal. Olha aqui que bacana, ó. Pessoal, no meu Instagram, olha, o cara ainda faz o encolhimento. Isso aqui é bacana, é um treino assim, é um treino assim, cara. Você não vai lá para brincadeira, você vai lá para fazer o que deve ser feito e vai. Pessoal, nas minhas lives lá no Instagram, é comum o pessoal perguntar: Maurício, o que você acha de começar um dorsal com levantamento terra? Se for isso aqui, tá bacana. É uma prática comum entre os fisiculturistas, tá? Mas tem ressalvas aí. Então é uma questão interessante. Falo muito isso lá no, na, nas minhas lives. Então ele vem aqui, começa. Olha aqui, cara. Começa. Olha aqui. Tuxa, pessoal, olha aqui, ó. É por isso que eu falo, old school. Não é só fazer o que é mais difícil. Você faz o que é o mais difícil por uma questão de estilo de treino. Olha só, sem straps nas mãos. Entendeu? O cara ele se empenha para isso. Olha que bacana. Olha lá, olha um levantamento terra para o contexto de dorsal. Aí ele vem, pessoal, aquela minha execução lá, eu comecei com aquilo, todo descansadão, fiz a minha preparação básica, aquilo ali foi a minha terceira série. Lógico, você não vai começar daquele jeito, cacete. Aqui, ó, o Jorlan, ele tá começando, colocando anilha. Você deixa o show pro final, porque vai oferecendo um preparo. Aquilo ali foi minha terceira série. Mas assim, foi a primeira coisa. Ele já fez um levantamento terra top antes. Vocês imaginam. Então ele vem aqui, ó. Vai prestando atenção na execução, que é igual, é parecida com a minha, né? Que a gente vai falar sobre isso. Olha lá, velho. Olha lá. Pessoal, eu não sei se vocês estão percebendo. Olha aqui, ó. Ó, aqui, ó. O que tem atrás segurando a barra? Olha lá, é um monte de caneleira. Tudo em cima uma da outra. Olha lá. Tá vendo ali a barra lá no, na parede? Aí ele vem, vai colocando mais peso. Aí vem, vai colocando mais peso. Olha lá. Ele vai fazendo, cara, olha só, tá, olha a cara dele, tá de boa. Pessoal, olha o vigor com que ele faz as séries. Isso aqui, peraí, aí ele já, aqui já é o show. Vocês viram o vigor que ele faz nas séries? Não deixa cair o vigor. Então a distribuição do volume e da intensidade do bodybuilder é para você manter o vigor, velho. Você não vai, acabou a energia, acabou o pão, você não vai continuar isso daqui. Entendido? Questão número 1, pessoal, presta atenção. Eu sou um entusiasta, um praticante de bodybuilding natural. Eu acho que vocês viram aí a minha execução. Eu não faço uso de drogas anabolizantes nenhum. É uma questão de estilo, não tenho nada contra. Vocês viram
na minha execução, a minha consistência, a minha densidade, que é uma densidade de um praticante natural, não é uma densidade muscular de um hormonizado. O que eu quero, não estou querendo me justificar. Ah, não, o que eu quero dizer é o seguinte, cara, faz com vontade que é possível. Vai na academia sem brincadeira, pessoal. Faz que nem o Jorlan. Olha lá, o cara é parte do dia dele. Não é uma coisa que você fala assim, ah, vou lá na academia. Não. É o ponto alto. Ele vive a vida dele na academia. Vai com vontade. É possível. É possível. Porque quando eu vi essa execução, eu pensei comigo, cara, eu já coloquei 140 ou já cheguei muito perto de colocar 140. Quer saber? Eu vou meter 140, vou ver quantas que eu faço para poder falar desse vídeo aqui. Então, é o seguinte, é possível você ter, fazendo com vontade, velho, é possível você ter performances ou, de repente, se você curte treinar pesado, colocar um peso parecido ou muito próximo de seus ídolos. Para de brincar, para de mimimi, vai para treinar com vontade. É aquela lei que o Sardinha fala, ali do esforço, do retorno. Você joga esforço, você tem retorno, velho. Entendido? Vai com vontade. Questão número 1. É essa, tá? Vai com vontade. Pera aí, agora vamos ver a execução. Olha a humilhação que eu tô passando. Olha só, agora vai. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha o vigor com que ele faz 20 repetições com 140 quilos. Parei em 10, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Presta atenção! Ele vai fazer um negócio aqui que eu quero falar sobre, que é na parte de execução. Presta atenção. Questão número 1. Faz com vontade. Questão número 2. Remada barra T. Quando eu construí a academia aqui na minha casa, eu liguei pro cara e falei assim, cara, me faz uma remada barra T de respeito, porque não pode ficar assim. Essa aqui eu mandei fazer. Por que que eu mandei fazer? Porque, pessoal, olha, se eu for, tem que dar um jeito de ter. Você pode fazer assim, que nem o Jorlan, mas tem que ter um negócio próprio para encostar a barra na parede, senão você vai destruir a parede. E, cara, se você não tiver. Ele jogou um monte de caneleira, pelo que eu entendi, né? Para segurar a barra. Então você precisa, de repente, às vezes, de alguém para pisar em cima. Ou você vai destruir a parede. Ou você tem que parafusar algum aparato para encaixar a barra e fazer isso aí com segurança. Eu queria um aparelho para poder levar onde eu quisesse, né? Para ver o melhor lugar lá e pôr onde eu quisesse. Então eu mandei fazer um que ele. Pode ser colocado, é um aparelho. E outra, eu mandei fazer porque aquela barrinha que eu estou fazendo, eu posso tirar ela e colocar outra. Tem dois tipos de barras aqui. Enfim, mandei fazer. O que eu quero dizer é o seguinte: dá um jeito, velho. Se você quiser costas nesse naipe, você está nesse contexto, contexto do bodybuilding, competindo ou não. Se você quiser costas parecendo uma couraça de tartaruga pré-histórica, tô falando em largura, tô falando aqui, ó. Músculo saltando assim, ó, tá vendo? Não tô falando de músculo saltando assim. Suas costas, músculo assim, saltando as caixas. Densidade. Tem que ter esse exercício. Eu não lembro de um treino de dorsal meu em que eu não tinha feito uma remada barra T. Não lembro. Tem que ter. Ah, não gosto. Foda-se. Tem que ter. Dá um jeito. Ou faz isso ou compra para dar um jeito. Eu dei o meu jeito. Mandei fazer do jeito que eu quero. Remada barra T. Entendido? Tem que ter. Então, relembrar, faz com vontade, velho. Vai, para de desculpa. Remada barra T. Costas de tartaruga pré-histórica. Você já viu uma tartaruga pré-histórica? Ela pega esse quarto aqui, ela acho que ela não cabe no seu quarto. As costas, isso daí. Remada barra T. Tem que ter. E depois, a execução. Presta atenção. Estamos falando desse contexto. Ó, duas coisas sobre a execução. Olha aqui que o Jorlão faz, ó. Aí você vê que esse negocinho de vem e vai devagarzinho, ah, vai se fuder. É isso mesmo. É isso mesmo. Não estamos falando de musculação. Não estamos falando de musculação. Esse negócio que o Jorlão tá falando aqui, ó. Aí você vê que esse negócio vem e volta. Isso é musculação. Na musculação você vai lá e opa, segura a volta. Isso é musculação. No bodybuilding, para deixar as costas de couraça de tartaruga pré-histórica, é isso daqui, ó.
Você traz com ódio. Você traz. Agora ele vai pra performance dele, olha lá. Você traz com ódio. Traz com ódio. É negativo, como é que fica? Você volta. Voltar, volta. Você não pensa em voltar. Voltar, volta, entendeu? Olha lá. Traz com ódio. Voltar, volta. Porque é peso. Entendido? A performance é essa. É traz com ódio. O que acontece depois é o que tem que acontecer. Você, olha lá, atrás com ódio. Entendido? E outra questão. Ah, cara, não tem. Quando você chega nesse nível, não tem mais. Não tem mais falar assim. Ó, presta atenção. Quando você chega nesse nível, quando você está disposto a ficar nesse nível que eu tenho mencionado até agora, não tem mais. Ah, o Jorlan tinha que... Deixa eu pausar. Ah, o Jorlan tinha que tirar um pouco de peso para fazer um pouco mais deitado. Não existe isso. Aqui, o Jorlan, aqui é o cara que tem certa base de treino, tantas décadas de treino. Aqui, ele julgou ser o melhor colocar 140 kg e ir fazendo, deu 20 repetições nessa postura. É o melhor para ele. É o melhor para ele. Aqui não é uma pessoa que deva fazer um exercício comparado a outra pessoa. Não, aqui ele está fazendo o que é melhor para ele. Aqui é o melhor para ele. Se ele julgasse ser melhor, tirar anilhas, fazer um pouco mais deitado, ele faria. Entendido? Então toda a experiência está aqui para ele. É assim que deve ser feito. Não existe mais aqui falar assim, não, ele deveria ter tirado, fazendo mais devagar e um pouco mais deitado. Não existe mais isso. O que eu quero dizer é o seguinte, quando você começar a experimentar esse tipo de contexto, começar a pegar pesado, começar a pegar pesado, fazer, o exercício que você fazer é o seu. Ninguém vai fazer igual o seu. Aquilo ali é para você. Você vai desenvolvendo, aí não tem mais, ah, você deveria ter fazer desse jeito. Não existe, porque o que você foi treinando para pegar pesado, para ser intenso, para inserir nesse contexto de bodybuilding, você vai criar uma técnica sua, uma postura sua. Não existe mais comparação, entendido? Aquilo que eu fiz no vídeo é o que eu julguei ser melhor para aquele contexto. Não existe mais, ah, mas você deveria ter... Não, fazendo aquilo ali, sai daquilo ali, sai aquilo. Aquilo para mim, quando você for pegar pesado, parar de chorar e fazer isso aqui que o Jorlan está fazendo, o que ficou produzido é aquilo para você. Entendido? Então não tem, velho. O bodybuilding é assim, você vai lapidando sua experiência técnica e vai criando algo próprio. Não tem mais falar você deveria ter feito de outro jeito, velho. Não tem mais esse contexto. Entendido, pessoal? Sensacional. Cara, eu quero agradecer. Deixa nos comentários aqui o que você achou, se você faz assim, se você tem medo de fazer assim, se você dá prioridade para barra T, se for o contexto, eu espero que você dê. Clica no sininho, se inscreve no canal, tá tudo aqui na descrição, os meus cursos, minhas redes sociais. Quero agradecer o carinho de todo mundo. Jorlan, olha aqui, ó. Vamos acabar deixando isso daqui, ó. Vai se fuder, cuida da sua vida, que dos treinos cuido eu, dos meus cuido eu. Beleza, pessoal? Muito obrigado pelo carinho e até o próximo vídeo.